primeira atividade depois que a Orlandina foi embora, então nós já almoçamos, foi um almoço meio que improvisado. Nós vamos agora desvendar aqui um lago que tem dentro da ilha aqui. Então a gente nunca foi nele, sempre viu falar. Só agora que eu trouxe um drone que eu consegui avistar ele por cima. Então o desafio é fazer uma picada para a gente chegar até nele. Aí, logo ali embaixo foi o acampamento do ano passado. Então nós vamos parar nesse barranco aqui. Vou levantar o drone. Vou procurar um local para levantar o drone para a gente procurar, né, uma entrada para chegar nesse lado. Primeiro lago não deu certo porque está muito seco, então com o drone deu para perceber que ele secou muito rápido. Então no dia que a gente chegou tinha muita água, hoje não, hoje já está muito seco. Então agora nós vamos tentar o último, que o ano passado nós não achou. Porra, essa canoa aqui, não dá para você ir aí, Paulo? Ai, com medo de cair com essa câmera. Então bora lá pro próximo. Esse tronco aqui, na próxima cheia, vai embora. Se não ficar só aterrado aí na areia, né? Olha lá pra mim, drone, por favor. Nossa, que massa sujeira. Tô vendo nada, João. Por enquanto nada. Aí agora, vamos ver. Clareou. Aquele é o Lago da Timaria, lá embaixo. Olha lá onde tá o lago. Mais pra cá, né? Aqui, ó. Tá mais pra baixo ali. Aqui, Jó, no rumo. Bem no meio da ilha. Bem no meio da ilha. Qual ilha? Essa ali, ó.
Olha lá, ó. Olha lá, João, vamos voltar lá. É lá onde os espião tá. Aí lá. Nós vamos lá. Longe, né? Pouquinho, né? Mas nós vai. Parece bem que tem. Pronto. Low battery warning. Sujo. Aqui tem um trilho bem que é andar cerca ali mesmo. Então vambora. Deixa só ir. Baixa ali e vamos. Pronto, então já descobrimos a direção do lago através do drone. Nós subimos um pouco mais, porque da primeira vez que nós veio aqui, então a gente desceu num trieiro das vacas que estava aqui por trás. Ainda tem ele, dá pra ver que tem ele aí, mas a gente não sabe se vai dar certo ou não. Então nós vamos lá onde está o pessoal ali, ó. Os pescadores que também tá de olho no lago. Vamos arrumar a cerca. Certo, vamos pela cerca que o ano passado nós não acertou. Aliás, até teve lá, mas eu acho que estava muito seco. Então vou só guardar esse drone aqui, nós vamos acabar de chegar. É, né? Não é assim não, você tem que empurrar pra frente, vai pra lama aqui o motor, cara. Dá um remo aí. Você tem que puxar ela, rodar ela assim, ó. Deixa eu arredar aqui pro Roberto passar. Aqui, pega o outro lado. E a resta aqui foi coisada, tem que rodar ela. Daí, Ju, deixa eu empurrar aqui. Vou demais. Não sai não. Tem que empurrar. Tem que empurrar. Aí, ó. Aí, agora. Pega o remo, por favor. Obrigada. Quase que eu acertei o remo lá, Ju. Olha lá, eu falei, Ju. Ele já foi fora. Tá lá. Cadê a canoa? Tá tudo lá. Ah. Tá tudo lá as canoas. A pesca aqui tá competitiva. O espaço, né, de pesca. Todo lado que a gente vai tem pescador. À esquerda, direita, Roberto. Então vai bater nos troncos ali, ó. Aí, ó, todo mundo espiando o lago. Aqui, Paulo, ó. Ah, saiu longe. Ui. Olha lá em cima. Tem até um aproveitador ali usurpando a árvore. Olha que bonito. Vamos descendo nesse que você tá de lanterna. Nada, a lanterna é nosso olho. Então desenrola. Vou pegar minhas tralhas aqui, né, Graju? Trabalhar com produção não é fácil, viu? Tem muita coisa para carregar. Deixa eu ver aqui, já veio tudo. Tem que levar. Claro. Então nós vamos acompanhar aqui os pescadores. Esse aqui vai? Ah, sim. Esse é o que tá ficando. Que não esse deveria. Papelão. O papelão acho que não vou levar não, que é muito pesado. Eu vou usar a grama de lá. Bora lá para essa expedição. O bulinete não pode ficar. Como que pescadora negra? Isso. Meu pai, aqui é lugar de enrugar mesmo, porque o sol é tão quente que você fica assim, ó. Ó. Tá aí a pescadora profissional do acampamento, Negra Ju. É Zozô, como se diz. Zozô. Zozinha. Então vamos lá, Ju. Ju na frente.
O lago que eu achei que estava muito escondido, não está escondido mais. Aí nasceu com o sinal da cheia. Muita água. O ano passado nós esteve aqui, mas estava mais sujo. As vacas fazem o favor de fazer o caminho, né, Ju? Tá limpíssimo por aqui. Logo ali em cima tem um lago também que dá acesso lá na retilha Tia Maria. Aqui deve ser um esconderijo de onça. Deve. Ai, ai. Ju, nós achávamos levar... Tucum pra nós fazer uma salada. Aí o tucum. Tucum, olha o tanto de espinho. Na volta? Para aqui. Vamos tirar tucum na volta pra nós fazer salada? Claro. Não tem nada, tem facilidade. Queijo? Não tem nada, tem facilidade. Aqui a buchinha, Paulo, você queria? É, na volta não tem. Tem nada. Bambuzinho. Todos os dois dão no mesmo lugar. Você escolhe. Vamos dona... Ah, o bambu tá me engarranchando. Aqui tá mais limpo, João. Aí tá sujo. Bora lá, gente. Vai na frente. O pessoal vai na frente e nós vamos atrás. A Ju tava na frente, agora o pessoal vai na frente. Vamos ver o que o Rainer tá fazendo pra nós. O ano passado, eu acho que nós desceu pra lá, Jô, por isso que não achou. O Rainer tá perdendo pra nós, aqui é louco. O ano passado, como não, ele não fez. E nós foi acertado. Com drone, Jô, não tem como, não é? Não, se nós fez sem drone, não tem. Vamos ficar de olho que o lago pode desviar aí pra direita. Nossa, tá colaiada pra carregar. Aí, ó, as vacas vai fazendo trieiro. Como a vaca bebe água, aqui o primeiro lago tá ali, ó. Vamos ver se... Olha o babá aí, velho. Babá. Tá seco? Babá, você sabe o que é babá? Piau de rio. Babá é aquele... Traíra. Ah, é? Piau de rio. Não, tá ali que vem mais perto. Traíra, né? Negócio que vai encardinho. Tá chamegando aqui, rapaz. De rastro de gente, ó. De rastro de gente. Aí o lago tá aí de trás aí, ó. Todo mundo, o povo já tá ali conversando, tô escutando a voz deles. Esse bom negócio aqui é sujo. Olha esse lago. Ali, ó, apareceu o lago. Tá vendo? Olha lá, gente. Olha o tanto de água. E tá abarrotado de gente. Esse ano ele tá maior. Grande o lago aqui, Ju. Olha esse cenário. Natural. Olha o sinal da água, ó, que fica debaixo de água. Aí, ó, tanto de água aí debaixo. Aqui já é uma entrada, tá vendo que tem uma aguinha ali, ó. Olha lá, gente. Viu? Ó, isso aqui é um buraco longe demais. Olha o lago. Olha isso. Os pescadores já estão ali. Olha aí, ó. Isso aqui é um lago natural. Olha que passarinho mais bonitinho ali. Uns gritinhos engraçadinhos. Canta mais uma vez, bichinho. Ele é desengonçadinho, mas é engraçadinho. Olha lá. Olha a quantidade de gente ali. Olha isso. Ó. Acaba de chegar ali, né? Olha. Acho que a chegada aqui não tem muito... Muito boa, não. É porque, Negra Jô, tem que chegar por lá. Você lembra ali na cerca que eu te falei? Jô? Você lembra lá na cerca onde eu falei lá atrás? Que tinha uma entradinha lá? Era por lá que eles entraram, entendeu? Sim.
Ou tem como dar a volta aí? Tem? Vamos dar uma entradinha aqui, vou mostrar onde o Paulo mais ajudava. As onças devem amar isso aqui, ó. Aí, ó. Isso aqui é lugar de pescar traíra, tá vendo? Daqui a pouco nós vamos avistar isso aí por cima. E eu fiquei pra trás, da boca da onça. Olha como tá ali na frente. Ainda bem que eu passei um filtro solar, porque o sol tá queimando tudo. Aí, ó. Paulo não queria vir de jeito nenhum, porque não quer andar no mato. Quer ficar só lá no acampamento, tomando natinha, comendo petisco. Eu gosto de atividade. Ficar preso em acampamento debaixo da árvore lá toda vida, não dá. Gosto de sair. Eu nunca tinha vindo desse lago aqui desse jeito. Eu vim perto, mas não cheguei nele. Olha o lago. Vamos beirar ele aqui, vamos fazer um contorno até achar um local bom. Tá com medo de escurecer, a buchinha tá espalhada aqui, ó. Não, não, rasga meu drone não. Espinho pegou na minha sacola de drone, que fez igual fez com a barraca da Ju. Gracinha, esse passarinho cantando. Flor, ó. Gostou daí? Tá muito fechado. Jô, nós tínhamos que ter dado a volta lá onde eu falei. Lá atrás tem um local onde eles entrou. Tá bom. Certo. Certo. Eu queria mesmo é de lá, ó. De lá tá mais limpo. Aqui deve ser ótimo pra pegar traíra, olha aqui. Só que tem um barro, mas até as vacas andam aqui, ó. Dá licença, dona cobra, se estiver enroscada aí nesse. Olha aqui, ó, achei. Solta capim em cima da cerca. Então aqui tem correnteza, dá pra ver que tem correnteza. A Jô já tá fazendo oração pra pegar peixe. E vamos ver se ela vai pegar aqui, ó. Ela tá arremessando ali. Vamos ver o que, que vai dar isso aqui. Esperar achar um ponto, até que acha ponto, eu faço essas gravações, já passou da hora de pescar. Pra lá não tem jeito, aqui tá meio feio, olha aí, gente. Não pode passar bem aqui. Quando me fala se dá pra pescar nesse lugar aqui. Tem onde chegar, ó. Ó, do outro lado lá é mais limpo. Só que tem que dar a volta. E por baixo ali não tem como, tem que ser por cima. Vamos ver como é que tá ali por baixo. Será que eu levanto o drone aqui para dar uma sondada? Lá para baixo tá mais sujo ainda. Tá. Olha lá. Pra baixo tem mais chegada. Então para chegar é por cima. E para dar aquela volta ali não vai ser fácil. Nossa amiga Lua já tá ali sorrindo para nós no meio do céu. Não vai ser fácil porque... Olha lá, ó. Os outros já tomaram. Foi certeiro, hein, João? Olha aqui, cuidado, aqui tem carniceiro, né? Que carniceiro? Ah, um carcará. É o marimbondo. Aquele dia ele veio aqui tão encerrada, nem era tudo lindo igual uma do carniceiro. Aqui pra pescar aqui é bom vir de canoa, né, João? É. E aqui tem sucuri! Você viu, viu? Aqui, uai, esse pantano aí tem. É, sucuri gosta de ficar no meio desse capim, beirando água. Aí fica enrolada lá por baixo, você nem vê. Ó, já tá, tem tudo na área batendo aí. Tem. Olha lá. Cadê aí, Paulo, que eu não tô vendo? Vem, ele bateu. Tá sem menos algo. Ah, pegou, Jô. Olha lá. Traíra, uma traíra. Uma trairinha. Ah, olha lá, ó. Nossa, não é tão pequenininha assim, não. Que morre. Deixa eu ver. Coloca o dedo na boca dela pra ver se é traíra mesmo. Eu não sei que peixe é esse. Você sabe? Põe o dedo na boca dela aí. Por favor. Vai, Alessandro. Eu não brinco nada.
Por isso que eu falo, que eu não gosto de pescar pra soltar. Jô, mas os pequenos tem que soltar. Eu tô soltando. Para. Ah, você quer fazer isso? Dá mais pra ele. Sai meu ovo, sai meu ovo, sai meu ovo, sai meu ovo, sai meu ovo. Mas não tinha como ela escapar, não? Aí vai ficar na arena, eu gosto desse lugar. O carapiroça, você não trouxe abóbora não, João? Não. Os caras, você vai pegar aí, ó. Tipo, olha esse capim. Se tivesse uma canoa pra pescar, arrastar assim na beirada do capim, você pega até. Esses mexidinhos de peixe. Traíra deve estar os montes aí. Ela ficou meio com medo, viu? Passar também, seu bobão, também vou pegar. Tem inveja não. Tem inveja não, só tá nervosa, irritada de vez pegando, né, João? Imagina, negra Jô irritada porque tem um pescador do lado, comemorando a pesca, que pegou muito, que pegou o maior. Ixi. Aqui, Jô, não quer rodar. Ah, aí o Jô quase trouxe uma moita. Eu quero é pra limpar mesmo, Alessandro. Deixa eu limpar. Olha que bonita. Essa tá bonita, viu? E ela está branca, não? Ah, nossa, mostra lá pra câmera. Traz a câmera lá, Roberto. Vem aqui, João. Fica perto de mim que o microfone tá aqui, senão ninguém vai te ouvir. Quer dizer que eu vou... Eu já tô pulando a cerca já. Olha que bonita. Traz essa bonitinha que não vai pular na minha mão. Tanto que ela tá gorda. Isso aqui não. Ele apanha nos tucunaré e apanha na traíra. Olha que bonita. Olha a cabeça dessa traíra. Traíra. Isso aqui, ó, você vem com a faca aqui, ó. Vai passando as espinhas dela, de um lado e do outro. Fica só os filés. Tira essa parte aqui, essa daqui, tira a cabeça, descarta ela também, dá pra fazer. Tem gente que seca, depois vamos secar? Vamos secar. Vamos secar pra mostrar ela seca. Nós vamos comer aqui na beirada do rio, porque não pode carregar também. Cuidado, viu, Negra Jô? Ah, não, Jô, aqui. Cuidado com ela. Eu não quero bater no leste, mas não tem jeito. Tem pra bater nele. Ó, você contém lá no meio. Vai ser o tucuna. Pois, você não vai pegar primeiro que é eu, porque eu tô... Primeiro já tô. Eu já pus o pé na água. Eu ainda peço por cima da cerca. Ó, eu já pulei até a cerca, minha filha. Não, eu não quero pular cerca. Eu não sou mulher de pular cerca. Ó, não sou mulher de pular cerca, né, Roberto? Olha lá, o jacaré vem com tudo, olha lá. Cadê? Ele descobriu que aqui tem peixe, olha ali, Jô, vem com tudo. Você vai correr atrás de mim não, filho, porque tem um monte de gente observando aí, ó. Não adianta ficar me olhando que eu olho pra você também. Se manda daí, rapaz. Vai embora. Não, rapaz, você foi pra ficar garrando. Olha aí, ó. Que é isso? É o Paulo? Ah, não. Vai no pau, rei. Corta lá. Sobe no pau. Ela tá cheia d'água, João. Olha aqui, menina.
aqui, ó. Sobe na frente e pega no pau. Vai não, Roberto. Já tá cheio d'água, Jô, não está. Então solta a linha. Vixe, meu monstro de jacaré lá, Jô do céu. É muitos. Sai daqui, Fidonha. Anda. Vem correr atrás de mim, não. Você acredita que o jacaré já correu atrás de mim? Correu no seco. Tá no ninho, né? Não, não sei, tava dentro da água. Tá perto do ninho. Sei não. Fundou. Cuidado, Roberto, elefante. Feio, hein? Olha ele lá. Cuidado com o quê? O jacaré afundou onde ele boiou. Ah, eu afundo ele na água, afogo ele. Cai fora, rapaz. Peraí.